vou falar de lona, em vez de ter música de Madonna, vai ter de Marinês. Tocando mais de uma vez um baião ou um chachado. Aqui é verso improvisado em toda fazendola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Sei que na época junina tem subida de balão, pra pouco de fogueção, rebolar de bailarina, o toque da concertina e um zabuba apressado. Xote, baião e chachado, muito enfeite de bandeirola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Chama logo a filha, vão me escutar com alegria. Tem repente e poesia, em vez de forró e quadrilha. Em vez de sanfona tem cestilha, tem baião bem ritmado. Repentista inspirado que canta e desenrola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Guitarra de Lobão, eu sou mais uma canção que o povo sem desistir. Quero ver fogo subir pra aqui pra todo lado, e um repentista inspirado cantando o povo consola. E São João ao som da viola fica bem mais animado. O São João sempre é um só, você pode acreditar. É cultura popular, tem sanfona e tem forró. Mas aqui em Zé vamos arrochar o nó com verso metrificado desse poeta inspirado, igualmente Valdir e Lola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Eu vim cantar com você nessa época de São João, lhe chamar de cidadão e lhe explicar porquê. Eu quero ouvir seu CD, que sei que foi bem gravado, mas se não for inspirado, hoje à noite eu meto a sola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Em vez de forró pra dançar, tem violeiro cantando, tem uma viola tocando que dá gosto de escutar. Poeta também fala de vaqueiro, sela e gado, e do vaqueiro encorado, jumento e rabichola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Hoje tem prima em bordão e um repentista cantando, e o povo todo escutando aqui nos dando atenção. Sem subida de balão e sem dança de rezado, tem repentista inspirado sem disco de radiola. São João ao som da viola fica bem mais animado. A gente escuta na hora o poeta que colabora com a cultura da gente. A dupla canta quente e fala de vaqueiro e gado. Tem canção do pinicado que chega a turma rebola. São João ao som da viola fica bem mais animado. Aqui ninguém tem guitarra dessas que só faz zoada, tem a viola afinada, sem ninguém fazendo farra, nem polícia que amarra e deixa o sujeito trancado. Prostituta nem viado, nem ninguém cheirando cola. São João ao som da viola fica bem mais animado.
Aqui reina paz e reina amor, nem tem tristeza e nem agonia, tem repente e cantoria, tem poeta cantador e tem público admirador, cada um bem sentado, todo mundo sossegado, ninguém fala em pistola, São João ao som da viola fica bem mais animado.